Olá, tudo bem? Se você parou aqui nesse vídeo é porque está buscando aí mais informações sobre esse tratamento para sexualidade masculina. Então fica até o final do vídeo, que eu tenho muitos detalhes e informações importantes para te passar e também alguns alertas. Então, gente, esse tratamento para sexualidade, né, que está aqui no título, há uns meses atrás, o esposo de uma vizinha minha, que a gente conversa muito, né, me comentou que ele comprou para apimentar um pouco mais a relação. Ele estava muito estressado e cansado. E o negócio entre eles não estava muito bom, né? As relações íntimas já não estavam mais acontecendo, o relacionamento estava ficando muito morno. Então ele resolveu realmente testar alguma coisa para ajudar, né? Ter um pouco mais de ânimo e vontade. Então eles apostaram nesse tratamento. Mas infelizmente, né? Após um mês de uso, não conseguiram, né, notar nenhuma diferença, né? E para piorar ainda, né? Teve alguns efeitos colaterais, como coceira na sua parte íntima, né, principalmente essa coceira, um pouco de inchaço. Após isso, né, deram uma pausa ali de uns 2 meses, né, sem tentar com mais nada, mas o relacionamento, o negócio voltou ao normal, como eu havia comentado. Ficou morno, eu não estava conseguindo, né, na hora H. Mas então, após uns 2 meses de pausa, eles resolveram retomar aí a procura por algum tratamento que ajudasse, né, ele e a relação, né, do casal. Encontraram então um outro tipo de tratamento, que é um tratamento natural, então não trazia aí nenhum tipo de efeito colateral. Leram certinho a descrição e resolveram mais uma vez tentar, que seria a última tentativa deles. E após 2 semanas já de uso, começaram a perceber já os primeiros resultados. Ele já começou ali a perceber mais energia e disposição, né, nas relações íntimas, aumentou mais a espessura também. Então ele começou já a observar isso nas primeiras semanas. Isso ajudou muito também a recuperar a autoestima dele, porque isso tudo estava afetando, né, essa questão. Quem não se sentia bem com o que ele olhava no espelho, né, a forma que ele se enxergava. Então, com toda essa mudança para melhor, fez ele se olhar mais como homem novamente, voltou a se cuidar, começou a retomar a academia. Então, hoje o relacionamento deles, assim, ó, melhorou 100%. Caso você tenha algum interesse e curiosidade em saber qual é o tratamento natural que eu estou te falando, eu deixo para você aqui abaixo o site, tá, oficial, na descrição e é fixado no primeiro comentário. O que ela me disse também é que eles não tiveram nenhum tipo de efeito colateral, tá? Então isso é uma coisa muito boa, né? Já que com um outro eles tiveram problemas ali. E quando eles foram pedir a reposição do tratamento para mais meses, gente, chegou muito rápido, tá? Ela disse que em questão de 8 dias úteis já estava na casa, então continuará tratando. Mas tenha muito cuidado o site que você estará entrando aí, os links que você estará clicando. Que quando ela foi comprar ali a reposição, né? Ela procurou no Google, tinha muitas reclamações de gente que clicaram aí em sites fraudulentos, onde roubaram os dados do cartão, né? Então perdeu o dinheiro, alguns até conseguiram comprar, mas daí receber um produto falso em casa. Então você pode correr o risco até mesmo de tratar com algo que é falso, né, que possa prejudicar a sua saúde. Então muita atenção. E esse site que eu deixei aqui para você foi o que ela, né, me informou e disse, ó, foi por aqui que eu comprei o tratamento para vários meses. Então é isso que tu pode estar informando ali no vídeo, tá? Então tá bom. Eu salvei certinho e deixei aqui para vocês. Você não estará encontrando ele aí em Shopee, Mercado Livre, Amazon, tá? É somente nesse site oficial. Eu encontrei ela esses dias aqui no condomínio, sentamos ali no pátio, fomos conversar e ela me comentou como estava então a vida deles agora, né, que tinha melhorado então 100% mesmo, que eles seguem aí tratando, já que é um tratamento 100% natural, né, não traz nenhum mal, nenhum efeito colateral, eles continuam tomando, porque ela disse que, olha, a relação tá maravilhosa, então ela não quer perder isso. Mas claro, né, gente, para esse tratamento para sexualidade masculina funcionar para você, é muito importante que você trate da forma correta, passar todos os dias certinho como é indicado, pelo tempo também determinado, porque após muitos estudos, tá? E média também, né, por pessoas que trataram, tem um tempo específico, que é no mínimo 3 meses ou um pouco mais. Isso vai muito de cada metabolismo, né, de cada organismo. Então, atenção ao tempo de tratamento para você realmente colher os resultados que você deseja. Então é isso, gente, eu espero ter te ajudado com mais informações sobre esse produto para sexualidade masculina. Qualquer dúvida, entra ali no site, tem mais informações, tem depoimentos de vários homens que já trataram e que seguem tratando com ele. E se quiser deixar uma mensagem aqui abaixo, eu vou te responder também. Certo? Fico por aqui então. Até mais.